eu vou ensinar para vocês como fazer um ventilador no Minecraft, no mastercraft. Vocês não precisam de tábuas de empenheiro, vocês vão colocar 5. Vocês vão colocar 6 e 5. Aí vocês vão colocar no 5. Na hora desse ponto vocês vão precisar do reservador, de uma alavanca, vocês colocam no injetor ou do lado. Termina o que ele vai fazer. Aí vai mudar com vocês do lado ou à frente. Vocês vão do lado atrás da parede, será que aí vocês vão colocar 3, 5, 1, mais um. Aí aqui vocês vão colocar redstone. Coloca daqui, aqui. Aí vocês colocam o parador de redstone, liga ele já. Aí aqui atrás vocês vão colocar bloco de redstone. Vai abrir. Aí na hora disso, vocês vão vir aqui, colocar farinha, farelo de osso. Só um é uma cama, pode deixar só um ou os 64 mil. Aí você vai apertar pra cá, aí galera, vai dar isso, vai ficar tipo saindo vento. Esse foi mais um vídeo, se você gostou deixa seu like e compartilha. Galera, tá chovendo muito aqui, começou a fazer muito barulho. Valeu!